Um dia Manuelson de Pesqueira disse a Genival Poeta e a Bruno Rafael: se Deus quiser, daqui a 50 anos a gente vamos declamar poesia lá no céu. No estilo do sertão, como dizia Lampião, eu sou filho do cordel, eu sou filho do cordel, eu sou filho do cordel. Vamos compartilhar aí, né, gente, por favor, né? Um dia Manuelson de Pesqueira disse a Genival Poeta e a Bruno Rafael: se Deus quiser, daqui a 50 anos a gente vamos declamar poesia lá no céu. No estilo do sertão, como dizia Lampião, eu sou filho do cordel, eu sou filho do cordel, eu sou filho do cordel. Vamos compartilhar aí, né, gente, por favor, né?